Vamos lá, pessoal. Quero muito que você escute esse recado importante que eu vou passar, tá bom? Professor Júlio, qual que é o melhor curso preparatório para a prova da UB? Professor, tive a honra de passar por vários cursinhos famosos, dando aula de processo civil, direito civil, ética. Foram os ramos que eu militei e continuo militando para exame de ordem. Qual que é o melhor curso? Eu passei por vários, e acho que quase todos os cursinhos famosos eu passei. Gente, eu vou ser muito sincero. Hoje tem uma ótima opção para você. Você pode fazer um curso preparatório para exame de ordem, intensivo, completo, online, gratuito. Você não gasta nada. Os professores são maravilhosos. Então, hoje, na minha opinião, o melhor curso, curso preparatório para a prova da OAB, para você acertar pelo menos metade e ir para a segunda fase, sem gastar nada, totalmente grátis, é o Portal ESO. ESO OAB. Entra no site www.portaleso.com.br. ESO é a Escola Superior Universitária. Você faz a matrícula, o curso online e não paga nada. É totalmente grátis, o curso completo. Então dá para passar na OAB sem gastar nada. Peço que você divulgue essa informação, compartilhe com os colegas que estão fazendo direito. Vamos atingir o maior número de pessoas. Nós vamos quebrar, de fato, o sistema no sentido que você tem um curso de qualidade, de alto nível, para passar na OAB focado na aprovação sem gastar um real. É isso que o aluno de direito, o bacharel, quem está prestando exame de ordem, precisa. Você já gasta dinheiro com livros para revisão, livros com a faculdade. Então você merece. E com muito carinho esse projeto foi aprovado para a Escola Superior Universitária. Vamos juntos, vamos dar valor, vamos divulgar. Você não paga nada, é zero. É só entrar no site e fazer a inscrição, tá bom? Um abraço.